O Brasil vive um dos piores momentos da história. Dados do IBGE mostram que 13,6% dos brasileiros com idade para trabalhar estão desempregados. Em números, isso representa quase 23 milhões de pessoas. Então, tá complicado. Eu tô já há bastante tempo à procura, né? E tá bem difícil mesmo, sabe? O estudo do IBGE também revela desânimo dos desempregados. Muita gente tem deixado de procurar trabalho por conta dos gastos. Transporte, alimentação e outras despesas que se tem ao sair de casa. Muitas vezes você tem que recorrer a um parente, eu no meu caso estou tendo um apoio muito família, assim, conforme até foi falado ali também, que, porque é um momento difícil, né? Um momento que a pessoa tem que... E é aquela história, você tem que tirar leite de pedra. Desemprego também gera danos emocionais. Por isso, há quem esteja investindo na fé para manter a esperança. Pela Santa Chagas, abrimos as portas do emprego. Pela Santa Chagas, abrimos as portas do emprego, Senhor. Aqui no Santuário de Nossa Senhora de Guadalupe, a novena das Santas Chagas pelos desempregados reuniu centenas de pessoas. Com a carteira de trabalho nas mãos, eles vieram pedir ajuda. Um milagre em meio à crise. Está difícil, muito difícil. E a senhora está contando com a fé, então, para contornar essa situação? Com certeza eu vou conseguir. Dona Maria veio interceder pela família. Pela minha filha, que está precisando muito, né? Ela comprou um terreno, já está atrasado e precisa mesmo, né? Ninguém vive sem um trabalho, né? E pelo meu netinho, que já tem 18 anos, que quer muito conseguir um estágio, também o currículo dele está ali. Durante 9 terças-feiras, nós vamos pedir pelas Santas Chagas de Jesus. Abrir as portas do emprego, Senhor. Pelas Santas Chagas de Jesus. Abrir as portas do emprego, Senhor. Pelas Santas Chagas de Jesus. Abrir as portas do emprego, Senhor. Eterno Pai, eu vos ofereço as Santas Chagas de nosso Senhor Jesus Cristo. Para curar as de nossas almas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Marlene espera levar a graça para o filho, que está em casa com depressão. Já faz uns 3 anos que está procurando, né? Ele fez estágio e agora não consegue um emprego. Se Deus quiser, logo ele sai dessa. Pelas santas chagas de Jesus. A novena segue até o dia 10 de janeiro, sempre às terças-feiras, às 11h15 da manhã. Siga em mim crescer. A coragem pra vencer, então oro com unção. Estenda a tua mão e clame, toque nas santas chagas de Jesus. De Jesus, pelo sangue de Jesus, curai, Senhor Redentor nosso.